Oi gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou trazer vocês mais um dia para acompanhar a nossa rotina aqui, né? Nosso dia a dia. Espero muito que vocês gostem, né? Como vocês viram aí, já dei uma organizada aqui nos quartos, já deixei tudo em ordem, né? Já tá tudo cheirosinho por aqui. Hoje eu até troquei roupa de cama, então meu quarto já tá todo limpinho. Nossa, é muito gostoso, né? E olha só, gente, o quarto aqui. Que delícia ver tudo assim limpinho. Olha só. Piso limpo, brilhando. Troquei a roupa de cama hoje pra já ficar pro final de semana, tudo limpinho, cheiroso, né? Eu amei essa cama posta. Eu nunca tinha feito ela assim, não. Já usei esse cobre-leito outras vezes, mas eu sempre colocava aquelas duas almofadinhas ali, mas nunca coloquei essa manta de tricô, né? Essa peseira. E dessa vez eu coloquei ela e eu amei, gente. De crochê, na verdade, né? Falei tricô. Ficou linda, olha só. Tá vendo? Eu amei. Do jeito que ficou. Esse cobre-leito, sempre que ele aparece, vocês me perguntam de onde é. Ele é lá da Riachuelo, gente. Nossa, eu sou apaixonada nele. Acho ele muito lindo. Que ele tem um detalhe, ó. Aqui na... No porta-travesseiro. Olha só que lindo, gente. Tem um detalhe lindo, ó. Aí pode usar tanto sem, quanto com a almofada, né? Eu acho que fica mais aconchegante com a almofada. Mas quem quiser que apareça o desenho, pode usar sem. Mas olha só, ficou assim, tirei pó aqui das mesinhas de cabeceira. Dei uma sacudida nesse tapete aqui, tirei pó aqui de tudo. A sacada aqui também tá limpinha, ó. Olha só, tá vendo? Tudo em ordem por aqui. Olha só, gente, o banheiro também tá limpinho, em ordem, ó. Tá vendo? Já deixei tudo limpinho aqui no banheiro também. Ontem eu lavei e hoje eu dei manutenção. E aqui no quarto dos meninos também já tá tudo em ordem. Ó,
Tudo limpinho e organizado aqui também. Já coloquei a caixa de brinquedos deles pra lá, porque eu tirei aquele ar que ficava aqui, né, gente? Tava ocupando muito espaço e agora não tem necessidade mais de ligar, porque não tá assim, tão quente à noite, né? E durante o dia o Benício, quando tira a soneca, quando acontece dele dormir, ele fica lá embaixo. Aí ocupa menos espaço e eu pude voltar com a caixinha de brinquedos pra lá. E aí deu, ficou mais espaço aqui pros meninos, tá vendo? Olha só como que ficou. Ficou bem melhor. Tirei pó aqui de tudo também. Ó, organizei aqui as prateleirinhas. Aí deixei a janela aberta pra dar uma arejada aqui nesse quarto. E aqui na cozinha, gente, tá tudo em ordem. Ontem, antes de dormir, eu já deixei a cozinha ajeitada. Aí hoje de manhã eu só lavei as vasilhas do café, né? Ó, mas já tá tudo limpinho aqui. Então nem preciso mexer. Então aqui embaixo já tá tudo mais ajeitadinho. Aqui na sala de jantar também, ó. Aí eu nem preciso mexer, eu dei uma limpadinha ali na mesa e tirei as migalhinhas do chão que o Benício tinha derramado. E só. E aí já ficou tudo em ordem, porque ontem eu já adiantei tudo, né? Então já tá tudo mais tranquilo aqui embaixo. Vou colocar uma roupa aqui pra lavar agora, gente. Aí eu já coloquei o sabão aqui, ó. E, gente, eu tô usando esse amaciante aqui, que eu vou colocar aqui agora, e eu tô amando. Pensa num amaciante bom. Eu não sei se é porque eu já tinha acostumado com o Downy, eu não tava sentindo que ele tava perfumando tanto as roupas assim, sabe? Aí eu fiz o teste, troquei de amaciante pra ver esse mês. E, gente, as roupas estão cheirosíssimas. Ontem mesmo, o Bernardo tinha acabado de tomar banho e passou perto de mim. Aí eu falei assim, gente, que cheiro bom, tá com cheirinho de alguma coisa, assim, que eu conheço, né? Aí eu fiquei olhando assim, não consegui captar. Depois eu vi que o Bernardo tava perto de mim e fui cheirei a roupa dele, gente. Era o amaciante, vocês acreditam? Deu pra sentir de longe o amaciante que tava na roupa dele. Então, esse amaciante é muito bom, ó. Esse Comfort aqui, Brisa Elegante. Muito bom, viu? Agora eu tô sentindo mais o cheiro dele. O do Downy eu não tava sentindo. Eu não sei se é porque eu acostumei ou porque não tava mesmo com o cheiro. Mas eu resolvi trocar e deu super certo. Então, das próximas eu vou comprar o Comfort de novo, que é o que tá funcionando aqui pra nós. Então, fica a dica aí pra vocês. Se tá acontecendo a mesma coisa com vocês, se não tá também, depois vocês testem. Muito bom esse Comfort aqui, viu? Oh, my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault. Deserve all the bad and the hurt. Ooh, I know you tried so hard. Ooh, I know you've done your part. It's not fair. Did your time? How much longer will you suffer in this life? But don't give up, just hold on tight. It'll be alright. All your life you've tried. Agora eu vou lavar esse cabelo, gente, olha a situação. Depois de ficar com coque, deve ter uns 2, 3 dias que eu tô de coque, olha só. A situação desse cabelo. E aí eu vou lavar, hidratar e finalizar esse cabelo, que ele vira outro. Meu Deus, tá? E tá embolado, porque a gente vai fazendo coque, vai ficando tudo embolado. E aí, antes de lavar, eu passo pré-shampoo, gente. Fazer pré-shampoo é muito importante para não ressecar as pontas do cabelo. O shampoo, ele agride, né, as pontas dos cabelos, resseca. Então, é bom proteger do shampoo. E eu gosto sempre de usar um pré-shampoo. Esse pré-shampoo aqui que eu tô usando, ó, ele é em mousse. Eu até mostrei para vocês o dia que chegou, né? E, gente, tô amando ele. Muito legal. Você sacode assim, ó, ele cresce, olha só. A espuma crescendo, que legal. E aí você espalha, olha, acho muito legal. Aí você passa aqui no cabelo. Comprimento até as pontas.
para proteger. Eu tô gostando muito desse pré-shampoo. Antes eu fazia pré-shampoo, gente, com o Yamasterol, que também é muito bom para fazer pré-shampoo. Para quem quer um pré-shampoo baratinho, né, eu fazia com ele. Mas esse aqui, nossa, ele é perfeito, eu gostei mais. Ele é próprio pro pré-shampoo, né? E ele, 2 minutinhos que você fica, você já pode lavar o cabelo. Não precisa ficar muito tempo, não. Tem a versão dele em creme e em mousse. E aí eu tinha só em creme, aí tava acabando, eu fui comprei essa em mousse e amei. A textura é bem gostosa, ele é bem cheiroso e protege demais o cabelo, sabe? O comprimento e pontas. Todas nós é bom fazer pré-shampoo, independente do tipo de cabelo, gente. Porque protege das agressões do shampoo. Ó. Aí passa comprimento e pontas e eu já posso ir lavar, porque é 2 minutinhos, então enquanto eu pego os produtos aqui pra lavar, já vai agindo. E hoje eu vou fazer nutrição. A minha máscara do cronograma de nutrição já tá até acabando. Preciso até comprar outra. Bom que hoje em dia vende separadamente as máscaras do cronograma, porque antes elas só vendiam as três juntas. De hidratação, nutrição e reconstrução. Agora, conforme for acabando, dá pra ir comprando a parte também. Não precisa comprar todas de uma vez, né? E eu gosto muito, gente, essas máscaras aqui, elas agem rapidamente no cabelo. É só deixar 10 minutos no cabelo, mas a partir de 3 segundos ela já começa a agir no cabelo. Então você já começa a sentir o cabelo desmaiar, sabe? Então eu gosto dessas hidratações rapidinhas, porque a gente não tem muito tempo, a gente que é mãe principalmente, então é corrido. E o bom é que ela não precisa de condicionador, ela já nutre e condiciona. Então você só vai lavar com shampoo e passar a máscara, massagear bem, mexe a mecha e deixar 10 minutinhos e já enxaguar e pronto. E o shampoo eu vou usar esse aqui, que é do cronograma também, ó. Que aí prepara seu cabelo pra receber a máscara, né? Esse aqui é próprio do cronograma capilar, ele é bem cheirosinho esse shampoo, que eu gosto bastante dele. E eu vou usar esses dois aqui hoje. E é muito importante fazer o cronograma capilar, gente. O cabelo da gente muda muito depois que a gente faz o cronograma capilar. E essas máscaras é pra qualquer tipo de cabelo, viu? E ela vem certinho o que seu cabelo precisa. Que é hidratação, nutrição e reconstrução. Cada bisnaguinha vem pra uma coisa. Essa aqui é de nutrição, mas tem a azul de hidratação e a rosinha de reconstrução. A rosinha é que eu menos uso, né? De reconstrução. Mas essa de nutrição e hidratação eu uso com mais frequência e elas sempre acabam mais rápido. Our situation still undecided. None of us knows what we want to do. It happened last week when I stopped by your place. My hands were shaking when I rang your bell. And out of all the things we thought could happen, we ended up naked in your bed. If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted. And this, for what it's worth, give it a try. But if you stay like this, then you know what? Then I don't wanna seize the moment. Pronto, gente, lavei o cabelo. Hoje eu lavei o cabelo no tanque mesmo. Eu amo lavar o cabelo no tanque. Mais prático e não corre risco de você lavar o cabelo na água quente, né? Se bem que aqui, quando tá calor, muitas vezes eu lavo o cabelo debaixo do chuveiro mesmo, porque aí eu já tomo um banho mais frio ou de molho pra frio, né? Nossa, o cabelo já vira outro, já fica super macinho, sabe? Quase não tá embaraçado mais igual tava. Nossa, já fica bem emoliente o cabelo. Aí agora, antes de finalizar, gente, eu costumo passar um tônico. Ultimamente eu tô usando esse aqui, ó, que é o Soro Velo, né? Que ele é ótimo pra quem tem falhas no cabelo. O que é que cresce cabelo naquela área ali que tá com alguma falha, alguma entradinha, né? Ele pode ser passado na barba também, sobrancelha e no couro cabeludo. Eu tô passando no meu cabelo pra acelerar o crescimento e nascer mais cabelinhos aqui na frente também, ó. Já tô cheio de cabelinho já, ó. Mas, né, eu gosto de passar aqui na frente. A gente tem tendência a ter umas entradas, então eu gosto de passar ele no couro cabeludo e dar uma massageada. Eu intercalo, né? Eu uso esse
E esse aqui que é o anti-queda, gente. O anti-queda é ótimo pra quem tá passando por alguma queda de cabelo, tá tendo problema com queda. Esse aqui, junto com as vitaminas centímetros, acabaram com a minha queda. Nossa, foi muito bom. Esse aqui tá novinho, que eu comprei há pouco tempo, né? E aí eu vou intercalando. Tem vez que eu passo esse, tem vez que eu passo esse, o Velo. Mas os dois são ótimos, gente. E aí eu uso pra prevenir mesmo a queda. Ele é muito bom e dura muito, porque ele é grandinho. E vem bastante produto, então não gasta muito em cada aplicação. E ele é sem enxágue. É ótimo, gente. E esse soro Velo, ele é específico para quem tem alguma falha no cabelo, para preencher falha, algum bulbo capilar ali que tá adormecido, né? Para ele ativar novamente. Então ele é ótimo. Meu irmão usou ele e a gente viu muita diferença no meu irmão, que ele tinha algumas falhas no cabelo. E a gente viu que cresceu um monte de cabelo novo. E aí, eu comecei a usar também. Acelerar o crescimento e preencher essas falhinhas. E aí, eu vou usando os dois. Eu vou usar esse aqui até acabar. A hora que ele acabar, eu vou usando o outro. Eu tô com muito cabelinho que já tá grande, gente. Que tinha caído. E que já tá grande já. Não vejo a hora de ficar do tamanho dos outros. Que é tão chato esses cabelinhos, né? Que caiu tudo no pós-parto. E agora que eles estão tomando um bom tamanho, sabe? Aí não vejo a hora deles ficarem grandes. E agora eu sempre venho com um olhinho reparador pra passar no cabelo. Porque deixa os cachos muito mais hidratados, fica bem mais bonito, define melhor e protege também, né, o cabelo. Esse aqui que eu tô passando, ele é da linha Capulana, gente. É o óleo Savana Africana. Ele é muito bom, que ele tem óleo de moringa, marula, manquete e baobá. E aí repara, nutre e hidrata o cabelo. Tô gostando muito de usar ele também. Eu intercalo entre ele e o óleo de mirra, né? O bom do óleo de mirra é que ele é multifunção. Ele dá pra pele, pro cabelo, ele é cicatrizante. Então eu vou variando entre os dois, mas os dois eu gosto bastante. Agora eu vou finalizar o cabelo com o creme de pentear e aí eu faço fitagem, gente. Eu falei muitas vezes com vocês, né? Eu faço fitagem e o cabelo dura muito, os cachos. Mas para o cabelo também durar muito é bom um bom creme de pentear, um creme que seja consistente, pelo menos no meu cabelo tem que ser um creme consistente. Não pode ser aqueles creme ralinho, senão os cachos não duram. Eu vou dividindo em mechas e fazendo a fitagem. E o creme de pentear que eu tô usando, que eu tô amando, é esse aqui, gente, que é da linha Capulana também. Esse creme de pentear, ele é ótimo. Ele pode ser usado também por criança, viu? Me perguntaram se criança pode usar também. Então, pras mamães aí que sempre me perguntam, esse aqui pode ser usado, gente, ele é ótimo. Meus cachos estão durando muito com ele, sabe? E eu tô gostando dele demais da conta. E aí, eu tenho usado ele, esse já é o segundo que eu tô usando. Segundo pote, né, que tinha acabado o meu, comprei mais. Ele é muito bom. Acelerar essa parte aí pra vocês, vocês não tem que ficar eu me vendo aqui, finalizando mecha a mecha. Cabelo finalizado e agora um perfuminho, né? Pra ficar bem cheiroso o cabelo e proteger dos odores externos, que esse perfume ele protege, gente, de odores externos, fumaça, cigarro, poluição. Seu cabelo não absorver aquele cheiro, né? E ele é ótimo pra isso, sem contar que dá brilho, diminui o frizz, sem contar que deixa o cabelo super cheiroso. Então eu gosto, tô usando esse laranjinha hoje, que foi a máscara que eu usei do cronograma. Os perfumes equivalem à fragrância do cronograma capilar, né? Que é da mesma empresa, mesma marca. E aí, sempre quando eu uso a máscara daquela cor, eu uso o perfume de acordo com a máscara. Porque aí fica o cheirinho da máscara, porque as máscaras são muito cheirosas.
E são fragrâncias importadas, né, gente? Então o cheiro é muito bom. E é isso, né? Agora é esperar secar esse cabelo. Bom que hoje tá um sol, então rapidinho seca. Que eu não gosto muito de ficar saindo com o cabelo molhado. Então eu já gosto de lavar cedo pra dar tempo de secar. Aqui na floricultura, gente, viemos olhar umas árvores frutíferas para plantar lá no nosso terreno. E já tem os pezinhos até grandinhos, tá vendo? Umas mudas até grandinha. A gente tá olhando aqui. Tem até ipê, tem tanta coisa, né, amor? Tem manga lá, ó. Jambo lá, amor. É jambo, manga. Não, até que não é caro não, os pés pequenos. Ó, mangubá, R$25. Jambo 20. Até noni, amor. Minha mãe que gosta de noni. É caju. Tudo R$20, gente. Porque os pés é menorzinho, tá vendo? Muita manga. Tá vendo? Eles pegando pedra aqui. Ipê roxo aqui, ó. R$20. Ah, ali tem acerola ali pro fundo. Tem jabuticaba. Várias mudinhas. Tem ipê branco também. E, gente, tem muita planta. Daqui a pouco o moço vai vir aqui, aí ele mostra a gente direito em qual que é qual aqui. A acerola ali também é 20. Barata as mudas. Tem outras mudas, gente. Umas maiores. Tanta planta linda, olha, gente. Quem gosta de planta. A gente fica com vontade de olhar aqui tudo, ficar só aqui. A gente veio para comprar frutífera, a gente está olhando outro tipo de planta. Nossa, aqui é um paraíso, né? Porque é uma planta, olha, tem muita plantinha aqui. Muita mesmo, viu? E tudo muito bem cuidado. Bem bonitas as plantas. Lá no início é cheio das floridas que eu mostrei para vocês. Aquela mini samambaia, amor. As de boia. Essa aqui. Muita coisa, né? Olha, que bonitinhas as plantas. Tá gostando de ver as plantinhas, Benício? Tá? Ai, que lindo. Olha essas flores. O beijo, né? A gente tinha lá em casa. Olha que lindo. Maravilhoso. Olha as penduradas aqui. Jardim? As suculentas. Gente, que lindas, olha. Que lindo no meio das flores. Que lindo. Pimenta, gente, também cebolinha, olha o tanto de cebolinha, olha o tamanho desse alecrim. É enorme, né?
Mas pra cá tem mais planta, olha. Olha essa aí, a mameia azulada, roxa, né? Linda, hein? Linda. Maravilhosa. Essa é pintadinha, olha que linda, ó. Perfeição, né? Olha que perfeito. Muito linda. Tá bom, tudo, mistura, faz a mistura. Aí depois eu volto, eu vou olha os alfaces, gente. Alface. Aqui embaixo tem salsinha, coentro. Tem de tudo, ó. Bacana. Pra quem for fazer a hortinha, cebolinha, ó. Várias coisas. Quando a gente for fazer a nossa hortinha, a gente já sabe onde encontrar, ó. Várias coisinhas. Já voltamos de lá, né, gente? Compramos algumas árvores frutíferas que eu vou mostrar pra vocês qual que a gente escolheu, né? A gente passou pra pegar o Bernardo na escola, que o Bernardo tava pra escola também. Resolvemos várias outras coisas antes de chegar em casa. E aí já chegamos mais tarde aqui em casa. E já tem um tempinho que eu cheguei e eu vou mostrar pra vocês, né, o que a gente comprou. O Cláudio vai plantar lá, tudo direitinho. Ai, tô muito animada, gente. Mudando de assunto, ó, gente, o cabelo já secou. Olha só como ficou o resultado. Nossa, eu amei. E olha que eu já mexi tanto nesse cabelo e ele tá perfeitinho, ó. Tá vendo? Eu gosto de dar volume, gente. Então o cabelo, pra quem não gosta de volume, o cabelo seca comportadinho, bem cacheadinho. Eu mexo muito no cabelo, então eu faço assim, né, pra dar um volume. Fica bem melhor, assim, eu gosto mais. Mas pra quem não gosta também, esse creme de pentear é ótimo, que fica bem definidinho e baixinho o cabelo, sabe? Tô amando ele, olha como fica bem definidinho. Fica do jeitinho que eu gosto. Quem quiser adquirir os produtos, né, que eu usei, todos que eu usei hoje, eu vou deixar aqui na descrição pra vocês. Tem um link, vou deixar um link, que tem todos os produtos, tá? Todos os produtos que eu gosto, que eu indico. Então tem uma lista assim de produtos. E aí vocês vão lá em qual vocês querem. Esse link que eu deixo, gente, já tem desconto nesse link, tá? É, no site é um pouco mais caro. Com esse meu link vocês conseguem um desconto bom no produto, tá? Então tô deixando aqui na descrição pra vocês, pra quem quiser. Mas eu amo os produtos. Meu cabelo, ó, tá cada dia melhor com esses produtos, né? Que são produtos de qualidade, produtos profissionais. Então é muito bom. O Benício tá aqui brincando, né, Benício? É, tá brincando. Graças a Deus tá melhor um pouco da gripe. Uá! Tá mais animadinho. Nossa, tem que organizar essa caixa de brinquedos do Bernardo, que tá... É, transbordando de tanto brinquedo que ele colocou aí. Olha, agora o Bernardo chegou pra brincar também. Nossa, tem que desafogar essa caixa de brinquedo, né, Bernardo? Tá muito cheia. Muito cheia essa caixa. Pois tem que separar esses brinquedos. É, você ficou mais feliz que o Bernardo chegou, né? Eu cheguei aqui, tava tudo enfileiradinho, os dinossauros. Você que enfileirou? Ficou tudo bonitinho, um de frente pro outro. Ficou legal, hein? Esqueci de terminar de brincar. Ah. Dinossauro? Ficou bem melhor tirar o ar, ó. Que aí já deu um melhor espaço, né, Bernardo? Ficou bem melhor. E olha só, gente, as árvores frutíferas que nós escolhemos. Vou mostrar pra vocês quais que foram. Vocês viram que floricultura linda, gente? Tem tanta flor linda, tanta planta linda. E o preço lá é bem bom. Então, por isso que também a gente optou por lá, que foi o preço mais em conta que a gente achou, foi lá. E olha só o que a gente pegou, gente. Já estão até grandinhas, ó. Essa aqui é o pé de jabuticaba. Olha só o tamanho que já tá. Então, nós vamos ter jabuticaba, gente. Olha só que beleza. Pra não demorar tanto tempo. A gente já quis comprar maiorzinha assim. Tinha menor que essa. A gente preferiu essa aqui. Que ele falou assim que essa aqui é, já daqui a pouco já tá produzindo. Pegamos também a acerola. Vamos ter a acerola. Nem acredito, gente. Nossa, ó. A acerola, olha o tamanho que ela tá. Vendo? Pegamos aqui também manga. Essa aqui é a manga espada. Que eu amo manga espada de vez com sal. Eu ia trazer a mangubá. Mas acabei pegando a espada. Quem sabe mais pra frente a gente não... Não coloco o bar também, né? Mas aí pé de manga fica muito grande, né? Então eu preferi pegar um só.
E aí foi esse que a gente escolheu, que é da manga espada. E aqui, gente, é uma coisa que eu queria muito, que essa aqui é de ameixa. Aquelas ameixas amarelinhas, vocês lembram? Aquelas ameixas de infância amarelinha que você não acha mais, é muito difícil. Antigamente no quintal de vizinho tinha, né? Hoje em dia é difícil. E esse aqui é o pé daquelas ameixas amarelas, gente, que assim, é a minha ameixa preferida, aquela ameixa é perfeita. E aí a gente achou o pé dela e trouxe também. A gente queria pé de limão Tahiti, mas não tinha. E pé de amora também, que eu ainda vou colocar aqui em casa o pé de amora, que eu amo a amora também. Só que já tava assim, estourando o tempo pra ir buscar o Bernardo e não dava tempo da gente ir em outras floriculturas também, que eu tinha... a gente tinha outros compromissos, né? Outro dia a gente vai voltar lá. Se não tiver lá, a gente vai olhar em outra floricultura também. Né? Mas é isso, gente. Fiquei super feliz, mas assim, é o começo, né? Daqui a pouco a gente vai comprando outras mudinhas. Olha, já, os pezinhos já tá super grandinhos, gente. Eu tô tão feliz, sério. Tô doida pra plantar já. E aqui, ó, o Cláudio comprou outras coisas. Acho que ele comprou terra vegetal, calcário. O moço foi falando lá com ele como que tinha que preparar a terra. E aí ele foi comprando outras coisas, ó. Tem mais coisas aqui. Então tem vários processos, né, pra poder plantar. Preparar a terra para poder plantar as árvores frutíferas. Ai, a gente tá muito animado, gente. E o Cláudio já plantou aqui, gente, as nossas plantinhas. Ó, aqui ficou a acerola. Vendo? O galinho tá ali, ó. A acerola tá aqui mais para baixo. Aí cá embaixo o Cláudio colocou a manga. Essa aqui é a manga espada. Então ela vai ficar muito grande, né, a árvore. Então a gente já quis plantar mais afastado e tal. Então aqui não tem problema ela crescer, tem bastante espaço, né, e tal. Então aqui a gente achou ideal pra colocar a manga. Pra cá, ó, já tá a ameixa, tá vendo? Porque a ameixa também vai crescer, né, vai ficar bem grande. Então a gente preferiu colocar aqui pra baixo. Fica melhor, porque se a gente for fazer algo, né, mais pra frente, construir alguma coisa, pode ser que a gente construa lá pra cima. Então a gente preferiu colocar as árvores pra cá, que não precisa tirar, né. E aí o pé de ameixa ficou aqui. E aqui embaixo, gente, perto aqui do nosso pocinho, ficou a jabuticaba, ó. Tá vendo? Porque, pelo que a gente pesquisou, ela gosta de lugar úmido. Então, o Cláudio falou assim que aqui ia ser melhor pra ela, que aqui é bem úmido, perto aqui do poço. Então, ele colocou ela aqui. Eu acho que vai ficar bem bacana. Ela vai crescer, vai ficar bem bonita. Depois também a gente vai plantando mais coisas e tal. Ó, mas aí ela ficou aqui. E aí, gente, esse pé aqui de laranja, ele tá... Acho que é de laranja mesmo. Ele tava ali perto do galinheiro, bem na porta do galinheiro. Tava muito ruim pra passar. Aí o Cláudio tirou ele de lá e colocou pra cá, que ele falou que tava muito atrapalhando a passagem. E a gente, ele foi e replantou aqui. Aí vamos ver se vai dar certo, né? Se ele vai gostar daqui, se vai dar certinho. Mas aí o Cláudio preparou a terra certinho, tirou ele de lá e colocou aqui. Tomara que dê certo. E aí agora o espaço ali fica mais livre, né, pra poder passar. Aqui já, também já tem bastante coisa plantada, gente. Tem mandioca, tem cana, tem laranja também, né? E aqui também a gente deve plantar mais coisas depois e tal. E as galinhas estão aí, vamos ver como que elas vão se comportar, né? E aí depois a gente vai ajustando as coisas conforme a gente for vendo a necessidade aqui. E aí a gente quer colocar mais árvores frutíferas, igual eu falei pra vocês, né? Depois a gente vai comprando mais e colocando aqui. Stayed for too long.